O trabalhador brasileiro. Governo Provisório da República dos Estados Unidos do Brasil decreta. Artigo 1º. Fica proclamada, provisoriamente e decretada como a forma de governo da nação brasileira, a República Federativa. Artigo 2º. As províncias do Brasil, reunidas pelo laço da federação, ficam constituindo os Estados Unidos do Brasil. A proclamação da República se deveu a duas forças muito diferentes do ponto de vista social e do ponto de vista ideológico. Uma dessas forças era representada pelos partidos regionais. O principal partido regional era o Partido Republicano Paulista. Essas elites estavam muito mais preocupadas com os seus interesses em cada região. Qual era o sonho, digamos, da elite paulista, para simplificar, ou das grandes elites regionais? Era fazer uma república que fosse pouco centralizada, quer dizer, em que o poder dos estados se tornasse muito amplo. Já os militares, que foram a outra força que deu origem à república, tinham concepções diferentes dessas elites civis. Era a ideia de uma república centralizada, muitas vezes mais autoritária. Os militares estavam muito mais preocupados com a unidade nacional. Essa luta foi ganha pelas elites civis. Nos primeiros tempos, os militares predominaram. Basta se pensar nos governos de Deodoro e Floriano. Mas logo depois se formou uma república civil. A maior prova de que as elites civis triunfaram é a Constituição Republicana, que foi aprovada em 1891, que era o modelo da República Federativa. Isto é, o Brasil ficava dividido em vários estados e reunido numa federação desses estados. E, além disso, essa Constituição, seguindo bastante o modelo americano, criou uma divisão de três poderes, pelo menos na teoria. Esses três poderes eram o poder executivo, que executa as leis, ou que encaminha leis para o Congresso, o poder legislativo, que faz as leis, a Câmara dos Deputados e o Senado, e o poder judiciário, que julga o conflito entre os cidadãos, ou então interpreta as leis, interpreta a Constituição.
O que a Primeira República fez, em continuação com os últimos anos do Império, foi manter o voto só para as pessoas alfabetizadas. Mas, ao mesmo tempo, abriu um instrumento que, vamos dizer assim, convidava à fraude eleitoral. Esse instrumento era a inexistência do voto secreto. Como o voto era aberto, todo mundo sabia o voto de um determinado cidadão, a possibilidade do cidadão ser pressionado a votar em determinados candidatos, sobretudo no campo, era muito grande. O Brasil do século XIX, fim do século XIX, não era muito diferente do Brasil de hoje em termos geográficos. Só que havia vastas regiões do Brasil que não estavam ainda ocupadas. Elas estavam delimitadas, estavam no mapa, mas não havia uma ocupação real. Caso, por exemplo, até do oeste de São Paulo, que tinha regiões ocupadas por índios, coisa que pouca gente sabe no início do século XX. Há uma frase muito comum nessa época da Primeira República, fim do século XIX até 1930, de que o Brasil é um país essencialmente agrícola. Quer dizer, vamos nos fixar em atividades agrícolas e vamos esquecer tudo mais. A Primeira República baseou-se numa agricultura destinada à exportação. Todo o eixo, vamos dizer assim, do crescimento econômico estava voltado para a produção de determinados bens que seriam vendidos no exterior. Do ponto de vista da população, da produção, houve um grande impulso da região centro-sul e do sul do país. O centro-sul, basicamente, por causa do café. E o sul, por causa da instalação da pequena propriedade, que foi uma coisa muito característica do Paraná, Santa Catarina e parte do Rio Grande do Sul. A partir de 1880, por aí, surgiu a produção de borracha. A produção de borracha ocorreu principalmente na região da Amazônia e, por algum tempo, trouxe uma grande transformação naquela área. A borracha, até 1910, mais ou menos, foi o segundo produto de exportação brasileira, depois do café, e superou, portanto, o açúcar. A borracha gerou uma riqueza muito grande porque havia uma busca enorme de borracha. Primeiro, pela entrada da bicicleta, o pneu de bicicleta, pneu de borracha para bicicleta em larga escala, e depois com o surgimento do automóvel. A paisagem do norte do país mudou muito com a borracha, porque aquela riqueza concentrada permitiu um desenvolvimento econômico nas mãos de uns poucos e, sobretudo, uma alteração da fisionomia urbana de Manaus e de Belém. Até que surgiu a grande crise da borracha. A grande crise se deu aí por volta de 1910, quando as plantações inglesas na Ásia, na região da Malásia, começaram a concorrer fortemente com a borracha brasileira. Havia regiões do Brasil que progrediam muito, mas havia também amplas extensões no campo que eram extremamente pobres,
com populações que ficaram à margem de todo esse progresso que ia se realizando no centro-sul, no sul do país. É o caso de alguns estados, ou de quase todos os estados do Nordeste. Essa população servia de mão de obra para grandes proprietários, ou vivia cultivando uma terra muito precariamente, tentou algumas vezes se organizar e também foi objeto de ação de algumas figuras que trataram de organizar essa gente. Dos movimentos no campo, o mais importante, o mais conhecido, foi o de Canudos, que se instalou no norte da Bahia, perto da cidade de Jeremoabo, entre 1893 até a sua liquidação em 1897. O Arraial tinha como figura central uma figura urbana, que era o Antônio Conselheiro, que era uma espécie de figura de um missionário. E o Conselheiro foi muito hábil em reunir sertanejos atacados pela seca, pelas más condições de vida, e que buscaram no Arraial de Canudos uma forma comunitária de melhores condições da sua existência, ou dar mais sentido à sua existência. O governo da República, que poderia ter a compreensão desse fenômeno e tratá-lo de uma outra maneira, resolveu liquidá-lo. Canudos não se rendeu. Exemplo único em toda a história, resistiu até ao esgotamento completo, expugnado palmo a palmo, na precisão integral do termo. Caiu no dia 5, ao entardecer. Quando caíram os seus últimos defensores, que todos morreram. Eram 4 apenas. Um velho, 2 homens feitos e uma criança, na frente dos quais rugiam raivosamente 5.000 soldados. O Rio passou por uma grande transformação urbana. Por exemplo, a Avenida Rio Branco foi aberta no início da República. E foram feitas também muitas transformações que envolveram sacrifícios para pessoas pobres que moravam no centro da cidade e que tiveram que se deslocar ou para os subúrbios ou para as favelas que estavam começando a crescer nos morros do Rio de Janeiro. Quem anda pelos morros que cercam a cidade, quem pelustra essa misteriosa e lôbrega zona de casebres e de estalagens em que vive essa gente miserável, é que pode saber o que é a crise terrível de higiene e de moral que a cidade está atravessando. Ah, se a miséria dos fracos, contrastando com a fortuna dos fortes, é uma prova de civilização, podemos dizer com um orgulho pouco louvável que estamos civilizados. Ah, é interessante, para não dizer revoltante, só nos mostremos impressionados pelos aspectos da nossa vida essencialmente urbana e preocupados com o saneamento do centro da cidade, quando o grande mal, o mal terrível, o mal hediondo, está nessas formas, nessas bibocas, nessas betesgas imundas da nossa Whitechapel, onde ninguém sabe ler e onde ninguém toma banho. Em cidades como São Paulo, Rio de Janeiro, até certo ponto no Recife, Salvador, surgiram fábricas, muitas fabriquetas, eram chamadas as fabriquetas de fundo de quintal, mas também grandes construções fabris, que mudaram a fisionomia das cidades. Por exemplo, em São Paulo surgiram os bairros operários, onde antigamente havia chácaras. Thank you.
Esse impulso, no caso de São Paulo, foi muito gerado através da própria atividade cafeeira, através do próprio negócio do café. Por quê? Porque o café gerou uma grande expansão econômica, uma urbanização, quer dizer, as cidades cresceram muito, a cidade de São Paulo cresceu muito, e criou assim um mercado interno, um mercado para os produtos industriais. Foi por essa via que as indústrias começaram a crescer no país. Desde o século XIX, por volta de 1870, começou um fenômeno que nós chamamos de imigração em massa para o Brasil. Esse movimento teve uma parte concentrada no sul, onde já havia uma velha imigração alemã, sendo que agora vieram principalmente colonos italianos. A outra parte foi concentrada ou estabelecida na região centro-sul do país, especialmente em São Paulo. Por que essa imigração? Na Europa existiam condições de pobreza que levavam as pessoas a quererem, como se dizia na época, fazer a América. Isso de um lado. Do outro lado, porque os fazendeiros de café necessitavam de mão de obra com o fim da escravidão. Então foi feito um esquema para atrair imigrantes da Europa, especialmente para as fazendas de café em São Paulo. Os imigrantes que vieram para o Brasil em grande número foram os principais responsáveis pela introdução no Brasil de uma série de ideias que a gente genericamente pode chamar de ideias socialistas. Dentre essas ideias, talvez a ideia mais importante no caso brasileiro foi a dos anarquistas. Os anarquistas representaram realmente um pequeno grupo, mas um grupo influente nos meios operários, especialmente o anarquismo brasileiro, que era o anarco-sindicalismo. Ele pretendia reforçar o papel do sindicato, transformar o sindicato em um órgão revolucionário e fazer, através da ação dos sindicatos, uma revolução social no Brasil. Mas é preciso lembrar que entre essas pretensões e a realidade do país, existia uma distância muito grande. Então, os anarquistas, na realidade, foram defensores de direitos dos trabalhadores. 8 horas de trabalho, igualdade de salário para as mulheres e os homens, coisas desse tipo que eram muito importantes, estavam próximas da realidade e, ao mesmo tempo, não tinham nada de revolucionários. Depois da Primeira Guerra Mundial, 1914-1918, o que aconteceu do ponto de vista das ideologias, das ideias, e no Brasil e também na maioria dos países do mundo, foi um declínio, uma queda da ideologia anarquista. Os anarquistas não trouxeram soluções, ganhos efetivos para os trabalhadores, não conseguiram isso. E, por outro lado, instalou a Revolução Russa em 1917, a chamada Revolução Bolchevique, movimento que era adversário dos anarquistas na medida em que ele dava muita importância a um socialismo de Estado.
No Brasil, isso deu origem à formação do Partido Comunista do Brasil em 1922. A organização dos trabalhadores nesse período, 1890 a 1930, foi bastante frágil, mas houve alguns momentos de grande efervescência. Esse momento se concentraram entre os anos 1917 e 1921, quando, em consequência da carestia, houve greves importantes em São Paulo, no Rio de Janeiro e nos principais portos do Brasil. Começaram a se acumular sintomas, sinais de crise da Primeira República. Um desses sinais foi o chamado movimento tenentista, que representou uma expressão de insatisfação dentro do Exército e, em muito menor escala, dentro da Marinha, contra o chamado sistema oligárquico. Por que essa insatisfação dos tenentes? Porque eles sonhavam com um tipo de república centralizada, unificada, que não favorecesse os estados maiores. Um destacamento militar que percorreu 24 mil quilômetros, aproximadamente, do território brasileiro, chefiado por Luiz Carlos Prestes, que viria a ser um líder comunista, e uma figura hoje menos conhecida, que era Miguel Costa. Por volta de 1927, o movimento terminou. Perdeu, de certo modo, o seu caminho. A grande parte dos tenentes se exilaram na Bolívia, na Argentina, outros foram presos. E vamos dizer, o tenentismo ficou mais ou menos entre parênteses. São Paulo e Minas fizeram uma aliança, a República do Café com Leite, que durou ao longo da Primeira República, até quase o fim da Primeira República. São Paulo teve uma forte predominância na Primeira República, e São Paulo tinha como base econômica o café, e Minas também teve essa predominância, e o leite, a produção de leite, era um fator econômico importante das atividades agrícolas e pastoris de Minas Gerais. Mas é preciso a gente tomar cuidado e não pensar que tudo, do ponto de vista político, era a aliança de São Paulo e Minas. Muito da disputa política e dos acordos políticos passava por São Paulo, passava por Minas, mas passava também pelo Rio Grande do Sul. Para as eleições de 1930, aconteceu uma quebra da aliança São Paulo e Minas. Como consequência disso, Minas se aliou ao Rio Grande do Sul e lançou o nome de Getúlio Vargas à presidência da República. A aliança, evidentemente, representava interesses do ponto de vista econômico que não estavam diretamente vinculados com o café. Minas, especialmente o Rio Grande do Sul e outros estados do Nordeste que deram apoio a essa aliança, chamada de Aliança Liberal. A Aliança Liberal perdeu as eleições de 1930. Significa que em 1º de março de 1930, Getúlio foi derrotado. Alguém diria, Getúlio foi derrotado pela fraude, venceu Júlio Prestes, que era o candidato de São Paulo e da Paraíba, com alguns outros apoios. Gaúcho, meu irmãozinho mineiro, seu Julinho é que vai ser. Porque cidade Julinho é um caboclo brasileiro, brasileiro como quer. O que houve de novo naquela altura foi o fato de que um setor da oposição civil, um setor da Aliança Liberal, principalmente os nomes mais jovens, não se conformaram com o resultado das eleições. E resolveram apelar para uma revolução. Esse era o dado novo entre março e outubro de 1930. Ora, para fazer uma revolução, eles precisariam, naturalmente, de força armada. E eles foram buscar velhos inimigos deles, que eram os tenentes. A grande maioria dessas elites da Aliança Liberal haviam combatido os tenentes.
Os tenentes estavam no exílio, ou estavam meio na sombra, e agora representava uma carta importante para se estourar uma revolução. A revolução triunfou rapidamente no Nordeste, onde ela teve colaboração popular, sob a chefia de Juarez Távora. No Rio Grande do Sul, que era o coração da revolução, também ela teve êxito e se formou uma coluna do exército e da brigada militar, percorrendo os estados do sul, saindo do Rio Grande do Sul, atravessando Santa Catarina, Paraná, até chegar à capital da República. Tomando o poder na capital da República. No próximo programa, Getúlio Vargas no poder. Primeiro, um período transitório. Depois, o Estado Novo, feito para durar. A Segunda Guerra Mundial, seus compromissos e oportunidades para o Brasil. Thank you.